Pessoal, beleza? Vídeo legal, vídeo da Box. Esse carro é um Fox 1.6 2005/6 Cross Fox. Esse carro o cliente reclama de perca de potência, barulho na suspensão. A questão do desempenho, eu já percebi que a embreagem não presta. Já passei o orçamento para eles da embreagem. Vai ser substituída essa embreagem aí, ok? Além da embreagem, a gente vai estar trocando também coifa da homocinética, pivô da bandeja. O pivô tem uma folga aqui. Quando faz a alavanca e força um pouquinho, percebe que ele está movimentando. Não sei se deu para pegar para vocês aí, mas provavelmente sim. Vai ser trocado também bieletas. Tem uma folguinha na bieleta, a borracha totalmente danificada. Quando tirar o câmbio, vamos fazer uma inspeção para ver se teria algum problema aqui no retentor de volante. Não é comum vazar esse carro retentor de volante. O retentor de volante desse carro é muito legal. Ele não usa aquele sistema de retentor antigo de silicone com mola. Agora é um sistema diferente, que pouco dá problema. Vai ser trocado também essa coifa do lado de cá. Aqui o vazamento é o anti-chamas. Vamos trocar também, fazer uma boa limpeza, substituir esse anti-chamas aí. É muito comum essa coisinha aí vazar. Agora a questão do barulho que mais incomoda o cliente é isso aqui. Vejam aqui que as buchas do estabilizador. Pessoal, é muito comum no Fox, Polo, Gol G5, Saveiro, danificar essa bucha do estabilizador, dando a fazer barulho. O pessoal troca a suspensão inteira. Aqui também a beleza tá ruim. Se tiver um carro desse da Volkswagen, é muito comum também no Astra, Zafira, Meriva. Você passa no quebra-mola, dá um check e desce no quebra-mola, dá outro check. Pode trocar o estabilizador aí, que é fatal, tá? É muito comum dar aquele rangido feio quando sobe e quando desce a lombada, quebra-mola, depende da região que você tiver aí. Beleza, pessoal? Então vai ser substituído aí duas coifas, duas bieletas, um pivô, anti-chamas, duas buchas do estabilizador e o kit de embreagem. Isso é o básico do básico do básico. Além do óleo, né, pessoal? Óleo é o carro-chefe, tá bom? Montar uma oficina, se não tiver uma troquinha de óleo aí, se você não tiver seu materialzinho aí para fazer as troquinhas de óleo aí, o trem não anda não, tá? Na época da pandemia, eu iniciei meu negócio aqui na época da pandemia. Eu já tenho oficina há muitos anos. Aonde eu tinha oficina, pagava aluguel, tá? Entreguei a loja, vendi o ponto, tá? Aí vendi a casa que eu tinha, comprei esse lote comercial aqui, onde hoje é meu negócio. Comecei a construção, a pandemia estourou, me atrapalhou muito, devendo muito. E debaixo de Deus, da graça de Jeová, quem me segurou foi as troquinhas de óleo. Cheguei na área, ninguém me conhecia aqui. Fiz uma promoção de troca de óleo agressiva. Coloquei moendo. Coloquei foi quebrar a concorrência mesmo. Mas é trocando óleo o dia todo e o real entrando. Beleza? Então, troca de óleo é essencial. Vai ser substituído aqui também o óleo desse carro. Beleza, pessoal? Esse carro passou por uma retífica de cabeçote não tem muito tempo. Aproximadamente 8 a 9 meses aí que eu fiz o cabeçote desse carro para ela. O carro tá suave, o motor tá tranquilo. Passei o scanner, fiz leitura, não tem falha detectada como passada. Então o carro tá tops. O problema é o kit de embreagem que vai ter que trocar. Além dessas pecinhas que eu passei para vocês. Tranquilo? Mais esse vídeo, mais essa informação. Tamo junto. Um abraço. Pessoal, não se esqueçam de curtir, compartilhar e se inscrever nesse canal. Dá uma moral para nós. Ajuda o Bahia, tá bom? Estamos precisando de chegar ao 1000º inscrito aí para fazer o sorteio desse scanner. Eu já estou fazendo umas lives aqui offline aqui, já treinando aqui, já praticando para poder sortear o scanner, a canetinha de polaridade e o multímetro, tá? O scanner automotivo aí para a galera da área aí vai ser top. Entusiasta, mecânico que está iniciando, tá bom? Vai ser um sorteio da hora. Tem um vídeo aí no canal. Tá, inclusive coloquei na comunidade aí. Vocês assistam o vídeo, veja quais são as regras lá para poder concorrer ao scanner e vamos ser felizes. Tamo junto, um abraço.